some color on those cheekbones. It's never too late for you to get well known. Ooh. We'll teach you to blush and how to get your way. Olá, flores, tudo bem com vocês? Tô tomando um café aqui e fiz um pão ontem à noite e um salgado e um doce, né? Pãozinho doce. É, eu vi lá no canal da Delícia Simples de Dia, provavelmente vocês já conhecem, né? É, aí me deu uma vontade por causa daquele enroladinho, né? Eu falei, ah, vou aproveitar, porque é bastante massa, né? Daí eu falei, vou aproveitar e fazer um pão e aquele doce, né? O doce eu já tinha experimentado já, gente, mas esse enroladinho, não. Aí eu fiquei com aquela chanha, né? Aí fiz, gente. E amei, sério mesmo, a massa é muito boa de mexer. É como um pão, sabe? É, então, é bem fácil, gente. Eu fiz ontem à noite, aí eu nem gravei pra vocês, tá? Aí tô dando os créditos de quem que eu peguei. Peguei lá da receita de Lia lá, gente. E ficou show de bola. Aí o Daniel comeu, eu também. Aí eu tinha feito duas travessas desse enroladinho de salsicha, sabe? Comemos bastante ontem à noite, né? Da travessa de vidro. E sobrou esse daqui ontem, né? Que eu fiz. Aí o Daniel comeu bastante, gente. Hoje ele come bem, né? Então, flores, ontem caiu uma chuva. Vocês viram a ventania que deu? Meu Deus do céu. Eu tava até com medo, porque eu morro de medo de ventania. Eu não tenho medo nem de trovão, mas tenho medo de ventania. Mas hoje eu quero indicar um canal pra vocês, gente. É, eu acho que provavelmente algumas pessoas conheçam, né? Mas outras não, né? Porque esse mundo do YouTube é bem grande. Mas é bom, assim, a gente ajudar uma amiga, né? Porque esse mundo do YouTube tá cheio de pessoas que só pensam em si próprio, sabe? Então, eu gosto, assim, sabe? E a Carol, eu converso com ela já vai fazer um ano. Mas eu conheço ela, assim, de vista. Porque ela mora aqui na minha cidade, gente. É, tem pessoas que pedem pra eu fazer vídeo com ela pessoalmente. Belinha! Mas não tem como, gente, por causa do vírus, né? Aqui na minha cidade, depois que passou essa temporada de festas, tá com alguns casos aqui na minha cidade. Nem na mãe eu tô indo pra não me arriscar. E ela também tem o filhinho dela, né? E é muito perigoso. Então, infelizmente, não tem como se encontrar. Aí, o que que aconteceu? Ela colocou um vídeo no canal dela falando que ela tá bem desanimada. Eu entendo, sabe? O que que acontece? Chega um período mesmo que o canal dá uma desandada. É normal. Mas chega um ponto que você, às vezes, tá exausto, tá desanimado, né? E às vezes você não acha forças, né? Porque aconteceu muito isso comigo também, acontece com outras pessoas também. Mas a gente tem, como sempre, se agarrar com Deus e ir. Mas se a gente tem pessoas próximas da gente e pode ajudar, por que não, né? Complicado. Mas ela, eu considero ela como minha amiga, então eu quero divulgar o canal dela aqui com vocês. O nome do canal dela é Carol Terra Boa. Carol tem o canal aqui, ela tem um filho lindo, o Inácio. É, o marido dela trabalha tirando leite no sítio lá onde eles moram. E o sítio dela, gente, é maravilhoso. Ela é uma pessoa muito linda. Ela é muito caprichosa com a casinha dela. E ela mora também numa casinha de madeira. A casa dela é muito chique, muito linda, gente. Parece uma casinha de boneca. Então, quero indicar o canal dela, se vocês puderem ir lá, ó. Vou deixar o link aqui na descrição e, se acaso ela comentar, eu fixo o comentário dela aí, tá bom? Corre lá dar uma ajudinha pra ela, pra dar esse ânimo pra ela conseguir voltar, pra ela se reerguer aqui na plataforma, né? Que eu sei que é muito difícil, né, gente? Não é tão fácil quanto parece ser. Flores, ó, o abacaxi aqui do sítio. Tem mais lá, meu bem? Tem mais um?
Olha que grandão, parece que comprou, né? Mas não, é É, daqui. agora esse feijão tem mais ou menos esse tamanho Tô cuidando da casa aqui, da varanda. Aí, tô gravando pra vocês, né? É, aí amanhã eu vou ver se lavo roupa, porque eu acho que tá marcando previsão de chuva hoje, gente. Aí, depois eu vou lá mostrar pra vocês o pé de abacaxi. Tem gente que não conhece, né? Acha que dá embaixo do chão lá, né? Igual da batata, né? Fui ali desligar meu arroz. Aí, tô enchendo a bacia de frutas para deixar ali, né? Tem bastante. Os bichos tá comendo. Aqui não fica perdido, gente. Porque os animais comem, né? Os passarinhos. Como diz, isso aqui é deles, né, gente? A gente tá aqui no mundo passageiro também, mas isso aqui praticamente são deles. Então, eles comem, então não se perde. Isso aqui logo já dá bom pra comer, já. Acho que eu já vou tirar, já. Porque esse aqui... Eu não sei se é caqui café ou caqui chocolate. Acho que é caqui café, não sei. Que ele... Mesmo verde, ele é docinho, sabe? Olha o tanto. Tem manga, pera e caqui. Pra quem não conhece, aqui é um pé de caqui. Ó, eu mostrei no outro vlog pra vocês, né? E aquele ali, ó, é, as galinhas também, elas vêm aqui por ser baixa, elas picam, aí fica assim, ó. As abelhas também, aí temos dois pés de pera aqui, ó, mas ela tá verde, aí eu colho ela, ela acaba amadurecendo por causa do calor ali, depois que tira do pé. E como eu mostrei no outro vlog também, aqui tem o pé de carambola, né? Que
Eu não colho, eu não sou muito de comer, então é por isso que eu não colho ela, tá, gente? As maritacas comem tudo, porque eu acho que é o único passarinho que come essa fruta, gente. Só as maritacas. Não vejo outro tipo de passarinho comendo, não. E a formiga tá me atacando. Gente, graças a Deus tem muitos pés. Tudo que vocês estão vendo em volta, tudo é pé de fruta, ó. Mas, claro, cada um tem a sua temporada pra dar, né? Agora o momento é caqui, manga e laranja também. E pera, né? Por aqui. E às vezes dá pitanga. Tem de vários, né? Gente, tudo isso, ó. Fartura. Muita coisa aqui, né? Vou arrumar aqui pra deixar bonitinho. Pera aí. É bom quando não tem algum docinho, né? Você come, já mata a vontade, gente. Porque são frutas bem doces, né? Claro que teve vezes desse caqui, gente, tá enorme, sabe? Mas dessa vez tá bem pequeno. Não sei por quê. Em vez dele dar um bem grandão. Aí as mangas já tá caindo tudo, mas as vacas comem também. Tem abelha que come, vocês acreditam? Olha, olha o tamanho da pera. Nunca imaginei que eu ia morar em um sítio que tivesse pera, gente. Acredita? Vou pôr aqui por cima por causa do abacaxi. Senhor abacaxi, ó. Que bênção de Deus, gente. Ai, eu amo isso. Eu amo tudo isso. Olha isso, gente. Que belezinha. Graças a Deus, olha. Ai, tudo aqui do sítio. Vocês dizem que é daqui? Não digas, né? Mas é. Eu vou lá mostrar pra vocês o pé de abacaxi também, tá? Vamos lá embaixo comigo. Ontem, com aquela chuva, eu coloquei todas as minhas flores pra molhar. Todas elas. Tem que levar lixo lá pra cima. Os marrecos já tá ali. O trio parada dura, né? Esses bichinhos. Olha ali que linda que tá a minha abezinha, 11 horas. Show, né? Ah, gente, eu vou achar o vídeo da Dama da Noite. Finalizar 2020, ó. Com a Dama da Noite. Gente, pensa num cheiro. Lá em cima também tem. Ai, meu Deus. Não poderia deixar de registrar isso pra vocês. Dá uma olhada. Onde? Essa não tá feita. Bem na virada do ano, assim, dia 31, sabe? Ela floriu. Eu vou mostrar aí o vídeo pra vocês. Que coisa mais linda, gente. Cheirosa. E minhas orquídeas todas, gente. Olha, tô tão feliz, sabe? Que tudo florindo, ó. Ai, eu amo orquídea, gente. Pra quem não sabe, eu sou a louca da orquídea. É um negócio muito lindo, sabe? Aqui também vai florir, ó. Que é anos que eu tô tentando que floresça. Então, ó, essa aqui também vai florir, ó. A cattleya, ela dá uma espata pra sair o botão. Aí, não quer focar. Aí, ó. Ela dá essa espata e por dentro dela sai o botão. Várias delas tá querendo florir. Um dia, que sobrar um tempinho, eu mostro cada uma pra vocês, tá bom? Então eu vou lá embaixo mostrar pra vocês o pé de abacaxi. Não sei se tá dando pra vocês verem ali. Nossa, olha como que a chuva é abençoada, gente. As dionelas, graças a Deus, estão todas formadas. Esse ano, se Deus quiser, vai vender muita planta, né? Olha ali, vocês já estão vendo abacaxi? Se vocês estiver vendo aí. Olha. Gente, eu acho que eu mostrei esses dias atrás pra vocês, né? Ó, tem os pés de goiaba tailandesa. Aquela que dá lá no sítio da Sandra, sabe? São enormes. Claro que se o Daniel colocasse alguma coisa pra proteger, não daria esses bichinhos aqui, sabe? Ó, tem esse aqui. Tem esse aqui, ó. Que vai...
que vai crescer, né? Esses aqui, eu acho que também, eu acho que é o que dá abacaxi também, gente, se eu não me engano, viu? Esses aqui são os pés de mandioca, né? Todos esses aqui. Esses pés aqui foi o tio Daniel que plantou, ó. Vai ter lá, ó. Tem várias espécies. Tem mandioca amarela, mandioca de fritar. Isso aqui tudo, ó. Vocês estão vendo? Abacaxi, ó. Então, ó, pra vocês aí que não conhecem, é novo. É assim que é um pé de abacaxi. E olha, sabe? Planta aquela coroa que vem em cima, sabe? Do abacaxi. Mas tem uma técnica pra você. Você tem que fazer, acho que, um buraco. Porque se você plantar muito fundo, ele demora anos pra dar abacaxi, tá? Olha, todos esses aqui são os pés mais velhos. Acho que eles têm uns 4 a 5 anos, gente. Ah, tem 5 anos mesmo, porque eu moro aqui há 5 anos. Ó, tudo isso aqui é mandioca. Chuva é algo, olha, que é maravilhoso, ó. E esses pés aqui são de palmeira fênix, né? Ó, isso aqui é pra vender, gente. Se Deus quiser. Já estão grandes esses pés aqui, tem 3 anos, eu acho. Tem, acho que 3 anos. Ali tá sujo, daí o Daniel vai limpar. Tirar esse... na verdade, a gente deixa os pés de cana pra dar pras vacas. Mas tá bem pouco, porque lá pra cima tem... E lá pra cima ainda tem pé de abacate. Mais tarde eu vou lá buscar limão. Daí eu mostro pra vocês o pé de abacate também, tá bom? Então, eu queria mostrar pra vocês aí os pés das coisas aí. Isso aqui ainda falta limpar, gente. Porque esse sol tá judiando, viu? Pra aqui não é fácil, não. Pra ter as coisinhas tem que cuidar, gente do céu. Trabalhar no sítio não é fácil, não. É trabalhoso, viu? É lindo, maravilhoso olhar no sítio. É bom, mas é trabalhoso. Se não tiver pulso firme, fica tudo abandonado. E é direto. De 15 em 15 dias, ou menos, dependendo da quantidade de chuva, você tem que carpir. Cuidar de horta é trabalhoso. Cuidar de bicho é trabalhoso. Às vezes você perde bicho, você já fica com o coração apertado. Esse dia atrás morreu uma vaca ali, sabe? Que ela entrou embaixo daquelas pedras, eu acho. Tem lá embaixo. E direto, às vezes, ocasiona, né? É como que fala, não tem nem como fazer nada, né? É, não é nem por doença, né? Às vezes o bicho se machuca por dentro. E é complicado, gente. Perder animais. Mas infelizmente faz parte da vida, né? Vocês perguntam. Vocês viram quase cair? Jesus amado! Imagine. Vídeo cacetado. É, me perdi no que eu tava falando. Flores, como eu não gravei nada pra vocês ontem, aí eu tô com ansiedade, sabe? Eu comprei um negócio pela internet, tá pra chegar, né? Aí eu fico com aquela ansiedade. Ai, meu Deus, chega logo, chega logo. Aí eu vou encerrar por aqui, que daí eu já publico ali pra vocês ainda hoje, né? Graças a Deus a internet melhorou muito, gente. É 5 megas, mas tá bem rápido. Eu consigo publicar vídeo, editar e já publicar pra vocês no mesmo dia, graças a Deus. Aí, queria mostrar um pouquinho dos pés de fruta pra vocês colhendo. Eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo. E pra quem não conhece algumas coisas, acaba conhecendo, né? Aí, depois eu começo outro vídeo que eu tenho que ir lá buscar... uns negócios lá embaixo. Vão lá no canal da Carol ajudar ela, tá bom? Quero muito que ela cresça também. Então vocês vão lá ajudar ela, dar essa força, tá bom? Deixa tudo aqui na descrição do vídeo e nos comentários também. Mas é só você digitar Carol Terra Boa, já vai direto. Vocês vão amar o vídeo dela, gente. Como eu falei, ela é muito caprichosa. Ela faz vários vídeos de faxina, organização também. E é bem gente boa. Vai lá conhecer o canal dela, tá bom, gente? Então é isso. Um beijo. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!
had a certain walk and a certain frown. Steady and